olha, Alexandre, tem um acessório que a cada ano vem se popularizando mais entre os visitantes da Oktoberfest. Você sabe qual que é? Sim! É o chapéu. É, são vários os modelos e estilos. E olha, eles são cheios de histórias e o público faz questão de compartilhar. Acompanhe na reportagem, acompanhe. Olha ele aí de novo, marcando presença na Oktober, com seu charme e estilo único, capaz de fazer a cabeça de muito Fritz e de muita Frida. O chapéu típico alemão, que era usado pelos camponeses, virou quase que um acessório obrigatório na maior festa alemã das Américas. Chapéu, caneco, roupa, tudo é para caráter. Cada um deles vem carregado de história, de um costume. Esse aqui do Christian é cheio de votos, de lugares por onde ele passou. Esse é um chapéu que celebra a Oktoberfest no mundo inteiro. Blumenau não é uma cidade solitária na Oktoberfest. A gente, embora tenha se inspirado na Oktoberfest de Munique, que é a mais antiga do mundo, também compartilha essa festa com várias cidades no mundo inteiro, no Canadá, na América, né, nos Estados Unidos, na América Latina inteira e até no Brasil. Esse chapéu é inspirado nisso. Eu trouxe pins de vários lugares do mundo, de várias da Disney, por exemplo. Tem gente que acaba abusando da criatividade e inovando, criando um chapéu em forma de caneco. Mas não para por aí. Andando aqui pela Oktober, a gente descobriu também chapéu que se mexe. Esse aqui. No mínimo inusitado. E claro que a gente não poderia ficar de fora da festa e também entrar no clima da Oktober. Sempre tem um modelo que se encaixa com o seu jeito. Esse meu tem mais ou menos 30 anos que eu morei na Alemanha e eu trouxe direto da Alemanha. E cada ícone é de um país que eu visitei e que eu residi. Faz um charme na festa. Claro. A Thaís é quem dá aquele trato especial para o chapéu do namorado. Ajudo. Na verdade, esses botões são dos países que a gente conheceu, dos lugares. A gente sempre traz uma lembrança e aí a gente coloca no chapéu para ficar como uma lembrança eterna. Tem que estar 100% em sintonia com a festa. E sem chapéu é como se você não tivesse com a roupa adequada. E assim, cada vez mais, o chapéu vai ganhando mais fãs ao longo das edições da festa. Todos eles fazem questão de experimentar e vivenciar um pouquinho da tradição alemã.